Galera, beleza? Sejam muito bem-vindos ao nosso canal Miwas. Hoje nós estamos aqui para jogar este joguinho chamado Pegue um Snack às 4 horas da manhã. Eu já fiz alguns finais pra gente dar uma olhadinha como é que ele é. Como é que o jogo é. E também porque eu esqueci que eu tinha que gravar. Aê, galera! Brincadeira. Mas esqueci mesmo. Eu fiz os 33 finais. O da batatinha, que eu peguei a batatinha e comi aqui no quarto e dormi. O de dormir, né? Que eu acho... Não, esse aqui é o da batatinha. Que ele pega a gente comendo a batatinha. Esse aqui é o de gourmet, que a gente conseguiu gourmet depois de comer a batata. E esse aqui é o da pasta de dente. Deixa eu ver. Esse daqui é o da pasta de dente, que é só tomar a pasta de dente. Eu vou dormir aqui porque eu já fiz um dos finais. Eu já fiz ali o terceiro final, que era comer de novo. Então eu só vou refazer aqui. Enquanto isso, vamos comer uma manguinha saudável. É uma aguinha também, né? Go. Bora, ó. O objetivo é pegar uma snack, mas eu já vou querer pegar uns dinheirinhos e ir lá na loja de conveniência. Pegar todo o dinheiro. Eu acho que eu vou fazer o final ali do breakfast. Se bem que de noite, né? Não seria um breakfast. Não. Eu também não me lembro se o nome é breakfast. Ou era perfect refect, alguma coisa assim. Se eu ligar a luz do banheiro, o pai acorda? Depois vamos saber isso também. Que eu já quero acordar o pai. Vamos pegar aqui o dinheiro. Fiquei nas gafanhotos. Peguei. Abre, fecha. Aqui no bueiro, tem o final do bueiro também. Se eu não me engano, tem que alagar a cidade lá no caixa. Tem como botar aqui esse cross? Não tem. Tá bom. Nossa, o caixa tá cada vez mais cansado. Cruz, credo. Aqui parece que é um dos outros finais também. Queria clicar ali, eu queria pegar o dinheiro mesmo. Eu precisava ler uma coisa. Isso aqui é bom. Isso aqui a gente vai saber depois também. Vou fazer esse final depois. Mas agora o final que eu quero é que a gente voltar lá em casa, que eu me esqueci. $90 din-din. Ai, Zé da Manga. Eu acho que vocês estão pensando isso, né? Ó. Ai, Zé da Manga. Não era aqui. Tô todo atrapalhado hoje, né? Fazendo vídeo. Breakfast mesmo. Ó. Pegar o ovo. Fazer o ovo. E suco de laranja. Então a gente vai ter que ir lá pegar o suco, botar ali, lá pegar o ovo, botar ali. Vou fazer o ovo primeiro, beleza? Acho que vocês não entenderam nada, mas vocês vão entender. Deixa eu ver, tem alguma coisa aqui atrás? Não. Vamos pegar um ovo. Literalmente um ovo. Você não botou na... Ah, tá. Tem que botar o ovo aqui.
Coitado do Caos. É F e... Eu... Tem um easter egg também, dá pra quebrar o ovo ali no carro dele. É R$1, a palma da banana. Por que eu sempre me confundo e venho pro quarto? Hein? Engraçado que é o ovo mesmo que fica ali. Orange juice. Depois vamos misturar com toothpaste. E manga. Oh, meu Deus do céu. Da manga. Meio gripado, tá? Minha voz que é bem ruim. Tô gripado, eu tava gripado também no primeiro vídeo. Tem aquele easter egg? Não tem. Olha, eu falo, eu sempre venho pro quarto. Pronto para o final. F. Nom, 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 nom. That was delicious. Perfect breakfast. Oxe. Tá, vamos misturar toothpaste com orange juice. Já estamos aqui? Não foi o final. Microfone de lapela, hein? Vai ficar, o áudio vai ficar melhor, né? Breakfast. Aqui, ó. Agora vamos... dinheiro. Pra tomar o suco depois que amar a pasta de dente. Já vou correr para o sanitário. Não repita isso em casa, não como pasta de dente, pelo amor de Deus. Ah não, não sabia isso que era o lado. Até uma aurora lá. É aurora, acho que é o nome. Lindo.
Parecia que tá guia da iluminação. Hoje você tá um pouquinho melhor, hein? Mosca aqui, gente. Cruz. Tem que pegar o suco, né? Eu podia esperar 350 segundos e... sei lá, 344 segundos e ganhar grátis? Poder até poderia, mas não quero. E não acredito que isso aqui é mais caro que um ovo, Jesus. Angle. Devia ter que fazer esse final aqui no banheiro, né? Toma. Acabou o suco. Pega pasta. Vai dar. Meu Deus, eu explodi. Meu Deus, eu explodi. Ué. Ah, eu acho que eu sei por onde é que vamos teletransportar. Sabia. Espero vocês ficar aqui. Bem-vindo, meu AZT. Isso foi uma morte estranha. Estou surpresa, acho. Você é lendário, tomou, você não viu? Tomou suco com toothpaste, né? Podia tentar isso? Você podia tentar isso? A forma de transportar essa aqui é uma dimensão, depois você morre. Parece que diz que é em várias dimensões. E agora que eu tô aqui, né? É tipo um limbo, um void, né? Eu gosto de chamar de void. O que exatamente eu perguntaria a você? Acho que ele falou. Ah, meu nome é Dummy. Meu nome é pode ver no topo da minha cabeça? Na minha cabeça? O que você quer para não sei o que? Como você vê de... Meu Deus do céu, vocês podem traduzir aí, por favor, que é impossível traduzir. Ficou preso ou confuso? Volte aqui e me fale sobre esses endings, esses finais. Uma maneira irônica de não sei o que? Primeiro lugar, haha. Preciso de você para com todos os finais. You need it. Don't ask, you need it. I know that sounds like a asshole, but it's that song. Vou lendo para vocês traduzem. We'll give your own orange toothpaste ending now. Vou te dar esse final agora. Come back here if you get out in. Volte aqui quando você conseguir todos. Parece que a gente vai precisar juntar de novo os dois quando a gente conseguir todos. Final. Morte ultra. Outra coisa que eu quero fazer com aquela orb. Eu vou esperar o coisa lá. É que é o nome? Esperar dar o break do coisa, que é 9999. Aquela orb. Vou ver o que dá pra fazer. Que eu sei que tem um final, eu já vi um final em algum lugar que tipo a gente vai pra outras dimensões, que é do roxo, azul, tudo é descolorido, daí a gente encontra uma outra orbe que leva essa orbe pra casa. É bem estranho, e o Caixa tá envolvido nisso. Depois fica tudo embaraçado, daí a gente tem que resolver isso dando a orbe, fazendo um monte de parkour. Eu acho que é isso. Enquanto isso, vamos dar uma olhada aqui. Dá uma olhada aqui na casa.
Esse final aqui nós vamos fazer. Não agora, porque agora a gente tem que esperar aquele tempo. Nossa, um carpete. Nunca iria saber se não tivesse me falado. Só o final. Se você ver isso, eu vou ler e vocês traduzem. If you're seeing this, is Susufil managed to generate my trolls in the object? Can you see signs I can actually speak directly? Each timeline has on these notes in it. Can you find them? Parece que tem 5 desses, a gente tem que achar. Tem um aqui? Não sei que pudesse ter. Tá ligado? Não tem. Nossa, bem pequenininha essa escova. Quase liguei a luz do papai. Cruz. Deixa o like, se inscreve no canal. Não sei se eu pedi, ajuda demais a gente, viu? Então tá, vamos lá, galera. Vou dar uma olhada quando é que é o break dele. Ainda tem... Meu Deus, tá morto, né? Coitado do caixa, hein, galera. Esse aqui que a gente vai roubar, mas depois. Esse vai ser o final da orb. O caixa vai estar envolvido basicamente nisso, se eu não me engano. Tadinho do caixa, dá um carinho assim nele. Vamos dar uma explorada. Acho que não tem muito pra dar explorada, né? Vocês sabem, no final comentem. Provavelmente a gente não vai fazer tudo. Oh, no, no. Tá escrito no nos cones. Enquanto a gente tem que esperar aquilo lá, eu não sei o que eu faço. Eu não sei cortar a gravação. Deixa eu ver se quem vamos cortar aqui. Oi! Ó, posso deixar aqui ó, no meio. Olha lá, tá mexendo tudo lá atrás, né? Não sei se vocês conseguem ver, senão aí, desculpa. Ia tipo ter algo aqui, né? Encerrar aberto. Deixa eu ver aqui no mais. Não, peraí. É mais aqui. Isso. Captura de entrada de áudio já tá, né? Isso, boa. Captura de esquema, captura de áudio de aplicativo. Captura de saída de entrada de áudio, tá? Captura de tela e a captura de vídeo, que é essa câmera. Beleza, galera? 104, 608 com 325. Tá bom. Se eu trancar aqui, ó, sai e se eu botar ali dentro. Parece que vocês não estão me vendo agora, ó. Agora que não estão. Não sei se vocês querem ou não, mesmo, sério, gente. Vamos voltar aqui pro Roblox. Vamos dar uma olhada no tempinho? Avisem jogos grátis da Steam pra mim jogar. Jogos grátis aí pra gente começar. Estamos com o início do canal. Manda no coisa. Tá, nós temos 90 segundos aí. 90, né? 90 é isso. Se eu roubo alguma coisa, ele acorda na hora e vai me assaltar aqui. Tô brincando. É eu que tô assaltando ele, no caso.
Tá mais aquele céu estrelado. Eu vi que é raro acontecer, se eu não me engano. Tá, galera, já volto com vocês. Voltei, galera. Mentira, eu nem saí. Temos crank aí 5 segundos. Você não botou nada. Ele tá morto, né? Chegar em 10 a gente conta aí. Até ele sair e dar o break dele. Ele fica lá fora encoscado assim na parede com o pezinho, esperando voltar, eu acho. Time até o break. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Acorda, né? Tá no break, vamos roubar a orb. A orb desapareceu de suas mãos. Nossa, mas sumiu, hein? Tem lugar nenhum hoje. Será que foi pra minha casa? Hein, gente? Eu esperei tudo isso pra nada. Sério. É sério isso. Sério. Mas eu acho que é isso então o vídeo de hoje. Parece que a orb não veio. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like e se inscreve no canal para mais conteúdo como esse, se vocês gostam, beleza, galera? Vou aumentar aqui até minha câmera, cadê? Aqui. Então é isso, galera. Valeu, falou e fui!